Tá tentando pegar a boca. Eu sei que posso bater o pior. Mas vai, Tom, deixa eu correr com ele. Quer ser o líder agora, mano? Ser líder parece ser muita responsa. É como fazer uma curva. Não é difícil achar o traçado certo. A parte difícil é ficar nele. É só lembrar. Fique